monstruosidade que me fez passar! Eu criei uma prisão da qual você não escaparia sem sacrificar o seu maior desejo. Deve ter sido como arrancar seu próprio braço. Feliz aniversário, Kryptoniano. Eu lhe dou o esquecimento. Queima! Você devia ter ficado na terra da fantasia que a mercenária negra preparou para você. Fantasia! Você não sabe o que eu perdi! O que eu... Sabe, por um momento, eu pensei que fosse mesmo me matar. Que bobagem sua ter hesitado daquele jeito. Um erro que eu não vou cometer. Disso você pode ter certeza. Com licença. Acho que isso aqui é seu.